1970 something, nigga, I don't sweat the date. My mom was late, so I had to plan my escape out the skins. In this world, the fly girl had a ray of Hennessy until I called Earl. 10 months in this gut, what the fuck? I wish my mother had me up so I could get fucked. Wild, juvenile, loud with the mics and shit. New York, ready for the lights of this. Then came the worst date, May 21st, 2019, and then my mama water birth. My spouse in the house as she rolled the stuff. To the hospital to see if she could get a little help. Umbilical cords wrapped around my neck. I'm seeing my death, and I ain't even took my first step. I made it out of bringing mad joy. The doctor looked and said he's gonna be a bad boy. The best guy, checking his door, Tiana in the junior high. If I was in Brooklyn, the B.I. was still alive in 2006. It might sound like this, NY 718-212s. When she was riding through, just like New Line Blues.
Como foi hoje? Hoje foi outra história, né, João Carlos? Não, hoje foi a última, corrida. Que posição você chegou? Último. Hoje, qual posição? Quarto lugar. Quarto lugar. A diferença mínima de tempo. É, o primeiro fez 2.44. Tudo de bom aí. Obrigado. Até a próxima. Mais uma. O primeiro fez 2.411. Eu fiz 2.463. Então você vê que eu estou chegando perto aí. Tá bom, tá dentro da realidade e tá bom. Foi ótimo. Valeu mesmo a turma aí. Daqui um mês nós estamos de volta. Aguarde. Eu tô satisfeito. Junto com o maior do carrinho. Não consegui ainda o meu objetivo, que seria o primeiro lugar, né? Mas novamente fiquei em terceiro lugar. Tá bom, tô satisfeito. Pelas dificuldades, batida, muito carrinho na pista, mas enfim, deu tudo certo. No terceiro lugar, hoje tá de bom tamanho. Valeu. Thank you.